bom. Tudo bem? Você faz de máscara, né? É. O que aqui é um documentário, né? Então... Sim. Eu sou engenheiro formado pela FAAP em 1982. Vocês pensaram que eu sou velhinho, né? Tenho 62 anos. E nunca pensei em fazer teatro, não. Era até uma criança tímida, não fiz teatro na minha escola, infelizmente não tinha teatro. E eu, quando estava na faculdade, eu era jogador de polo aquático, minha vida era treinar e jogar, então a faculdade era uma coisa secundária, eu gostava de fazer esporte, e especificamente o polo aquático. No terceiro ano de engenharia, eu briguei com a minha primeira namorada, meu primeiro amor. E aí aquela tristeza, eu tô sendo meu primeiro amor, a tristeza, ela falou, vai tocar música, você é artista, vai fazer música, vai fazer alguma coisa, e me recomendou um curso de teatro. Você já era artista, então? Ela era herdeira do grupo Estado de São Paulo, da família Mesquita. Caraca. E fui fazer um curso de teatro desses mais vagabundos. E eu sempre digo, não interessa, qualquer curso de teatro, por pior que seja, ele vai te botar em contato com quem? Com você. Né? Porque os exercícios são nada mais do que uma viagem para dentro de você mesmo, nesse diálogo que se estabelece com o parceiro, na conversa, numa cena, você vai estar olhando muito profundamente para o seu interior. Então, eu recomendo teatro sine qua non, independente do condutor ser bom ou ruim, é legal para o ser humano fazer teatro e se entregar a esses exercícios básicos que são comuns a todo curso de teatro, que vão, de fato, abrir uma janela para dentro de você mesmo, né? Então, isso é Praça Rússia, grito, isso aqui é normal. Para mim, o teatro é quase que a minha respiração, né? Mas eu sempre falo na SP também, para todos os estudantes, os aprendizes que entram, cara, a Fernanda Montenegro, do alto da sabedoria dela, quando pede um conselho para ela, ela fala verdadeiramente, desista. Porque ela resumiu o que é o teatro, né? Se você não tem uma vocação profunda gritando, não adianta você vir para o teatro. O teatro ou você gosta ou você não gosta. É muito cruel isso. Começaremos primeiro com a perna esquerda. Primeira. Direita, outro lado. Cuidado com a joelho. Joelho machucado. Ah, sim, vamos com calma que esta perna, ainda semana passada, ele rompeu os ligamentos do joelho. Vamos com calma. Primeira manobra, 90 graus. Segunda manobra, 180 graus. Vejam isso, senhoras e senhores. Sabe quando você chega num lugar e se sente bem nele? É isso. O meu primeiro contato foi na escola. E eu sempre fui um cara, enfim, muito palhaço, sempre falando besteira, fazendo palhaçada, e sempre ouvi dos amigos, você devia fazer teatro, que devia fazer teatro, tá? Porque levava jeito, que deveria ser ator. Até que um dia eu prestei um vestibular, prestei vestibular e não passei na primeira chamada da faculdade. Eu achei que então já estava perdido mesmo e fui viajar. Fui para o interior, para o sítio de um amigo no interior. Dois dias depois que eu estava nesse sítio, a minha mãe me ligou falando, olha, você passou na faculdade, você entrou na segunda lista. Só que eu já estava muito longe, eu teria que voltar para São Paulo para fazer a matrícula e não ia dar tempo. E eu acabei perdendo, então, a inscrição na faculdade e fiquei sem saber o que fazer nesse primeiro 6 meses. Né? Então, daí, a minha irmã estava vendo um programa de televisão em que um cantor famoso e tal, de renome, chamado Oswaldo Montenegro, falando sobre a oficina de teatro que ele tinha aqui em São Paulo. Minha irmã anotou o endereço e falou, vai lá. Aí eu fui, fiz a oficina por 6 meses, adorei, me encontrei realmente, prestei vestibular de novo, entrei na faculdade de jornalismo e depois comecei a fazer um curso de teatro profissionalizante. Depois de 1 ano e meio de curso e conciliando o curso e a faculdade, eu tinha que optar. Ou a faculdade ou o teatro. Não podia fazer os dois ao mesmo tempo. Eu precisava pagar as contas, então precisava de um período desse para trabalhar e ganhar um dinheiro. Então eu tive que optar, eu larguei a faculdade e fui fazer teatro. Sabe quando você vai fazer você trabalha e é uma coisa sofrida? E você fala, ai meu Deus, vou lá de novo, eu vou ter que fazer... E o teatro nunca foi assim para mim.
toda vez que eu saio de casa para ir para o teatro, seja para ensaiar, ou para fazer um espetáculo, ou para gravar um filme, uma novela, um comercial, o que seja, eu saio feliz de casa. Aqui é o nosso bar, e o bar ele funciona, tem um pequeno palco aqui, para poder que eu também aqui acontecer. Esse palco, no começo, acho que é uns 10, 15 anos atrás, a gente começou a fazer uma coisa que era botar comediantes aqui, chamado comediantes em pé. É tipo um stand-up. Tipo, então, mas é que vinha Danilo Gentili no começo. Danilo Gentili, Rafinha Bastos, todos que fazem o maior sucesso hoje, pisaram aqui muitas vezes antes do sucesso, né? Então, um palquinho que tinha muito stand-up aqui, assim, presente, de fazer muita coisa aqui. A gente optou de ter esses 12 metros de fachada, porta aberta para a praça. Muitos fazem que fecham a porta e fazem daqui para dentro. A gente estabelece um diálogo permanente, como a origem do grupo. É rua, a gente começou passando o chapéu na rua, a gente não quer perder esse contato com o público. Então, volta e meia a gente está fazendo um espetáculo aqui, vem, entra o mendigo, xinga. Então, a gente gosta dessa relação com a praça. Eu sentei aqui outro dia para fazer a reunião aqui nessa mesa, chegou um cara, sentou aqui do meu lado, pô, legal, os técnicos, né? Legal, tá bacana, tava aqui o Mário Vieira, dramaturgo, conversando e tal. O cara entrou, ficou 5 minutos. Aí só estavam mais 4 aqui na mesa. Quando o cara saiu, o Mário começou, ué, meu telefone, o cara sentou pra roubar. Então você tá sujeito a isso na praça, você tá no centro de São Paulo, então você tem que ficar ligado. Fica eu aqui, a Érica, a produtora aqui, o Hugo, meu sócio aqui. Aqui é uma sala de reunião e lá ficam mais 3 secretários. Aqui é um banheirinho. E a gente tem acesso imediato ao camarim. A gente é bom, a gente tá aqui no Lesco, trabalhando, ralando. Ó, vai começar a espetar. Tem que sair, então lá, a reprodução. Bota a maquiagem. Tcharam. Come e joga. Deixa a escada até o teatro. Vou acender a luz lá. Quantas pessoas mesmo cabem? 96 lugares. E era frequente a lotação? Sim, era frequente. É teatro, né? Às vezes lota, às vezes não lota, nunca. Já fiz espetáculo para 3 pessoas, já fiz para 200, para 150 nas escadas lotadas. Saudades, Paulo. Vocês ainda não reabriram desde a pandemia aqui, né? Um ano e meio aqui sem espetáculo, uma tristeza. Foi a grande época da Praça Rússia, quando abriu para a Patrante. Eu praticamente ficava aqui toda noite. Né? Ficava aqui, tinha uma mesa de bilhar aqui no Parapatões. A gente ficava jogando bilhar aí noite toda aí com a rapaziada. E assistia peça, depois ficava bebendo, fechava o bar toda noite. A Marcinha abaixava as portas e ficava lá dentro. Então era muito divertido essa época. Aí depois que praça virou assim. Eu não gosto muito da praça agora, tudo bem, mas entendeu? É muito bar, é muito pessoal diferente, pessoal que cada vez muito com teatro, com arte, né? O Raul disse pra gente que antigamente as pessoas vinham pra assistir a peça e depois ficavam no bar. Isso. E atualmente, às vezes, é meio que o contrário. As pessoas vão mais pro bar, às vezes acabam assistindo. Dificilmente, né? Exatamente isso. Então a gente, eu acho que era uma casa nossa, era uma segunda casa, certo? E eu, hoje em dia, dificilmente eu moro aqui do lado, cara. Eu vim aqui na praça só porque vocês me convidaram para fazer entrevista hoje, senão eu teria vindo. Faz muito tempo que eu não venho aqui. Não me sinto à vontade como eu me sentia antes. E como eu falei para você, tinha essa política de abaixar as portas e a gente ficar bebendo lá dentro. Eu tinha feito uma peça aqui, uma Brutal, que é o texto meu, e eu tinha operado a técnica da peça, eu tinha operado a luz. E aí eu tava aí dentro e tal, e desci, eu tava muito triste aquele dia. Geralmente eu ficava até de manhã. Aqui eu tava meio arrasado, meio triste e tal.
Aí eu falei, puta, eu vou dormir, eu vou pra casa, tô com saco de encontrar ninguém, de conversar com ninguém hoje. Acabou a peça, 9 da manhã, mais ou menos. Peça, sessão meia-noite. Aí eu tava saindo, encontrei um guitarrista amigo meu, Rodrigo Itch. Ele falou assim, Mário, tá onde você tá indo? Eu falei, tô indo pra casa, tô meio mal hoje. Não, não, vou pagar uma dose de Jeff pra você, por favor. E aí é irresistível. Aí eu falei, tá. Aí sentei na mesa, quando a dose de Jeff com ele. Aí ele pagou outra e pagou outra. Daqui a pouco foi chegando amigo, pagando mais bebida. Quando eu vi, eu tinha matado uma garrafa de Jack em dia. E eu tava muito bêbado, muito bêbado. Eu, na verdade, eu não lembro muito. Eu tô falando a coisa que me contaram. Eu tava tão bêbado que eu não lembro. Aí, eu sei que os caras entraram, mandaram todo mundo deitar no chão, aquela porra toda, né? Armado, todo mundo deitou no chão. E, na verdade, eu não é que eu quis enfrentar. Eu não deitei porque eu não aguentava levantar. Entendeu? Aí o cara veio por trás de mim e falou assim, deita aí, maluco, filho da puta. E eu falei, pô, brother, eu não consigo. Aí o cara veio por trás e me deu uma coronhada na cabeça, com um revólver, muito forte. Pô, instintivamente, eu levantei. Eu fui pra cima dele, mas não é uma coisa assim, tipo, fui bancar o fodão, nada disso. É uma reação instintiva. Se o cara te bate, você reage. Não é porque, sabe, mais bêbado do jeito que eu tava. Eu levantei e fui pra cima do cara e o cara descarregou o revólver em mim, né? O que eu acho uma covardia, porque ele podia ter assoprado e eu caía. Na situação que eu tava. E aí eu levei esses tiros aí. Tive a sorte aí o carro da polícia chegou aí. Era pra... Queria que eu esperasse a ambulância chegar, mas se eu fosse esperar a ambulância chegar, eu teria morrido. A Fernanda, que é minha ex-mulher, tem um temperamento forte. Aí ela brigou com os caras da polícia e fez os caras me levarem. Me jogaram dentro do porta-mala do Corsa da polícia e me levaram, por sorte, então eu teria morrido. Ficaram onde o tiro? No coração. Outro atravessou. E tem outro que caiu. 3 anos atrás caiu a bala. Eu tava tomando banho, ela caiu. É, tava aqui embaixo do braço. E até hoje, ó, o projétil lá de casa. Atenção, eu vou lá bulear. Atenção, né? 1, 2, 3 e 2. Durante a década de 80, 90, existia aqui sempre foi um encontro do... Que aí não, isso não é que seja ruim, mas era um encontro... aqui tinha muita boate do underground paulistano, mas underground pesado, assim, saca? Então você tinha de tudo aqui. Travesti, homossexual, ladrão, artista... Músico, tudo reunido aqui. Se você começou com o Mário Porto Lúcio, ele disse que gostava mais daqui dessa época. Então, eu também gostava dessa época, mas eu não atravessava. Se eu tivesse que ir para o lado de lá da praça, eu dificilmente atravessava aqui por dentro e por baixo, de noite. É. Sozinho? É que se você dava sozinho? Ah, dá uma volta ali. Ou por lá. Mas dificilmente passava aqui sozinho. Com outra pessoa, um outro grupo de uma, duas pessoas, eu passava tranquilo aqui. Mas sozinho era... Nunca fui assaltado aqui. Eu já vi muita gente ser assaltada, mas eu, particularmente, nunca fui assaltado aqui. Então aqui era uma região com um alto índice de venda de droga, de... Não que não tenha ainda hoje, né? Isso tem ainda. Acabei chegando aqui na praça, aqui tinha um cara vendendo baseado bolado. Assim, não quer comprar? Eu falei, não, obrigado. Enfim, tá aqui até hoje isso, né? Mas hoje você tem um batalhão da Polícia Militar aqui, um batalhão da Polícia da Guarda Civil Metropolitana. Então você está com um lugar um pouco mais seguro para você ficar. Tanto que você vê o número de gente que tem aqui. Essa praça não ficava com esse tanto de gente aqui.
eu acho que assim, os Palapatões, assim como os Sátiros e todos os outros grupos de teatro que vieram para cá, foram sim os responsáveis para a revitalização dessa praça. O bom exemplo aqui da praça devia servir para outras instâncias, né? Porque mas não foi ao mesmo tempo, é paulatino. Eu acho que tem os Sátiros que chegam. Essa insistência deles em uma mesinha na sala, melhor, trazer. Quem sentou naquela mesa? Eu falei para você, travesti, traficante, do que os espetáculos deles passaram a tratar a partir desse convívio? O espetáculo chamava A Vida na Praça Roosevelt. Então, essas pessoas que moravam aqui foram glorificadas. Então, você tem uma fera de Córdoba, que é um travesti, que não foi morto, ela foi deusificada pelos Sátiros, botada no patamar de elevação. Então, quer dizer, eles souberam trazer. Então, essa modificação começa nisso. Dá voz a essas pessoas, dá voz ao mendigo, dá voz a esse traficante, dá voz à degradação da praça. A praça, ao se enxergar, peraí, também então vamos modificar. Então, essa modificação é paulatina. Aí tem uma Satiriana, que é um festival de teatro que visa ocupar. Isso aqui fica durante 3 dias ou 4. Respira esse teatro, é um grande festival de teatro da cidade de São Paulo. Convidaram os Palapatões para fazer uma cena. A gente viu, gostou, opa, gostei. Então, 5 anos depois chega o Palapatões, melhorou. Aí veio mais teatro. Então, a SP veio 5 anos depois, ela vai fazer 11 anos agora. Então, as coisas vão crescendo. E aí, eu acho que esse morador também acaba gostando, quando você vê em janeiro aqui, quando o teatro está fechado, fica dá medo lá na calçada. De noite aqui você vê os teatros, os bares funcionando, o teatro, é uma pena que o Kilt não esteja funcionando, porque o ser humano gosta de convívio, né? Então você tá convivendo, o teatro permite que exista o convívio. Você não tem castelos, né? Pessoas morando em condomínio, cada um com a sua torre, cada um com a sua parede de 4 metros, com câmera. Não, a gente está aqui com a porta aberta dialogando. Então, por isso, talvez, aconteceu essa revitalização da praça. Vocês já frequentaram os teatros aqui, assim? Aliás, nem sabia que tinha teatro aqui. É. Tem alguns aqui. Tem os Sátiros, tem o Parlapatões, tem a SP, Escola de Teatro, onde também tem algumas apresentações também. Eu sempre fiz teatro quando a gente era... Fala aí, Karen. Quando a gente era da igreja, eu participava do teatro. Só que aí eu saí porque não tava dando mais pra mim. Uhum. Aí eu fiquei sozinho aí. Então, eu pretendo participar de alguma escola ou de algum grupo, mas eu não acho nenhum. Não, procura. Aqui mesmo o SP é um grupo e tem vários. Caraca. E tem muitos teatros aqui também. Fica... Depois você vê. Beleza. Legal. Você também tem esse interesse? De participar? É, de teatros, né? De ver, sempre tive. Nossa, eu acho muito interessante essas coisas. Tipo, teatro, ver, tipo, um show de orquestra, assim. Sempre gostei. Mas aí. Nunca fui. A oportunidade seria incrível ver, mas. Uhum. Às vezes é além da nossa realidade. Não além, eu digo, mas, tipo. Não é uma coisa que eu me vejo vendo. Teatro? Mas eu acho importante, eu acho da hora. É porque assim, eu sou uma pessoa muito, como que eu falo, fechada, entendeu? Então, tipo, por isso que eu falo que eu não me veria vendo teatro, mas eu acho incrível. Mas nem assistindo teatro? Sim, não, assistindo teatro sim, mas tipo, não frequentando totalmente assim, mas eu teria a oportunidade, queria ver, mas sei lá. Mas será que as pessoas que vão no teatro são mais abertas, assim? Sim. Tem mais, como é que fala, mais liberdade nas vidas delas. Do que não seria o meu caso. Você já frequentou os teatros aqui? Não, então. Como eu disse, eu não frequento frequentemente. Eu saio lá do extremo sul da Zona Sul pra vir trabalhar. Ou quando eu tô com rolê nos amigos no centro, eu venho sempre pra cá. E aí eu vi que tem uma escola de teatro, se não me engano, né? Do governo do estado. E aí eu achei bacana. Mas ainda não tenho também esse costume de frequentar teatro e cinema, não. Seja algo que eu... Você já entrou em algum deles? Não, só passei em frente mesmo.
atualmente, como que você frequenta aqui? É pra divertir com os amigos? Geralmente é pra isso, pra trombar amigos e se divertir. Apesar das unidades de polícia e de segurança aqui, a gente é bem livre na praça, assim. Diferentemente dos extremos do subúrbio, assim, de onde eu sou, não tem essa liberdade de você estar numa praça, pra você tomar uma brejinha, você fumar um negocinho, conversar com seus amigos, assim. A galera vê e não tá faz ligado? Nada. É. Faz uma vista grossa, mas se você também tirar com os caras, né, os caras vêm pra cima, né, mano? Não pode brincar. Mas já aconteceu alguma coisa parecida com você nesse sentido? Aqui não, aqui jamais. Aqui eu acho que é bem livre. Pela região, né, mano, por ser uma área nobre, querendo ou não, da cidade, a questão da segurança faz a segurança bacana pros caras, tá ligado? E em outros lugares, você já tomou essa tipo de bronca? Ah, obviamente, já. Você andando mais um pouquinho, chegando lá em Pinheiros, aí já... Eles não é tão vista grossa assim. É. Não é mesmo, porque você, por exemplo, a lei de fomento ao teatro da cidade de São Paulo, um dos responsáveis para que essa lei, um dos articuladores para que essa lei exista hoje, é o Hugo, o diretor do Instituto dos Palapatões. Né? No começo dos anos 2000, teve um movimento que chama Arte com Tabacari, que levantou em discussão um pouco dessa, entre outras coisas, a função do Estado, né, de fomentar a cultura. A partir dessa discussão surgiu a Lei de Fomento ao Teatro da cidade de São Paulo. Então, é uma lei que foi articulada, entre outras pessoas, pelo Hugo, pelos Palapatões. Né? Então a gente sabe muito bem, eles sabem muito bem a luta para conseguir viabilizar o teatro. E aí você tem uma outra luta, que é para você colocar público dentro do teatro, né? Eu não sei, e a gente não posso nem falar que isso é culpa da televisão ou da internet, porque não é, acho que são coisas que convivem juntas, né? O teatro, a TV, a internet, o rádio não acabou porque a televisão surgiu, né? O rádio continua aí, tá tão forte quanto era. Você tem alguns segmentos de teatro em que você tem gente esperando lá de fora para conseguir um ingresso, que é no caso de alguns musicais, né, de muito sucesso, e não tiro o mérito deles, não, acho ótimo que eles estejam lotados e que tenham público do lado de fora, mas você tem outros segmentos, né, do teatro que você não... A gente tem um teatro de 100 lugares aqui, e a gente fica feliz porque quando a gente se apresenta, os Palapatões, a gente consegue, de certa forma, lotar esses 100 lugares. Mas são 100 lugares, né? Quando a gente vai para o interior de São Paulo, por exemplo, as plateias são lotadas. É incrível, assim. Mais do que aqui? Ah, mais do que aqui. A gente vai para o interior de São Paulo. Se o teatro tiver 300 lugares, são 300 lugares lotados. 400, 500... A gente vai para Santos, as casas lotadas. A gente vai para Ribeirão Preto, a casa lotada sempre. São José dos Campos, a casa lotada sempre. Jundiaí, a casa lotada sempre. Jundiaí a gente faz no Politeama, que acho que são 500 lugares. E lotado sempre. E aí quando a gente chega aqui, a gente não consegue lotar uma casa de 300 lugares. A gente lota o nosso espaço de 100, graças a Deus. Mas a gente vê muitos grupos que quando chegam no nosso teatro, porque... O espaço Palapatões ele não é fechado apenas ao grupo, né? Ele é aberto a pautas de outras companhias. E a gente vê muitas vezes companhias fazendo espetáculo aí com 10, 15 espectadores. É duro, né? Você sair de casa para ter 15 pessoas na plateia. Dessas 15, você convidou 7. Eu tenho uma coisa...
estava no Rio de Janeiro fazendo um espetáculo que chama Parapapá Circo Musical. Eu, nesse espetáculo, eu faço dois personagens, o apresentador cantor e um dos palhaços. Terminou o espetáculo, eu estava saindo da coxia, saindo da parte dos camarins, indo embora já, tinha tirado a maquiagem, estava eu e um dos atores do espetáculo, que é o Elião, o Hélio Potts, que é um anão, saindo os dois, né? Acho que imediatamente a mulher olhou pra gente e nos reconheceu, apesar da maquiagem, mas reconheceu, né? Um anão e um outro magrelo alto, reconheceu a gente de cara. Quando essa senhora estava acompanhada de uma criança, ela estava bebendo água num bebedouro do teatro. Aí ela olhou assim para mim, ela falou, vocês são os atores da peça, né? Eu falei, sim, sou. Eu falei, sim, somos. Na hora que eu falei sim, a criança veio e agarrou assim, abraçou minha perna, a coxa assim, abraçou e ficou abraçada. Eu fiquei assim, olhei para a moça, a mulher com o olho na lágrima, ó, o olho cheio de lágrimas, ela começou a falar. Sabe, hoje eu acordei, o dia não estava bom para mim. Eu nem queria sair de casa. Mas aí eu pensei, a minha neta, ela quer ver uma peça, vou lá levá-la, né, para alegrar a menina. Aí ela falou, eu tô até emocionado, fiquei meio emocionado. Aí ela falou assim, vocês mudaram o meu dia. Em uma hora eu mudei o dia de uma pessoa. Ah, aí pra mim é 10-0, sabe? É, uma pessoa, eu fiz uma coisa em uma hora. E ela falou que mudou 24 horas do dia dela. Sabe? A pessoa chegou triste, tá saindo feliz. Vai pra casa pensando em outra coisa. É transformador pra mim e pra ele, assim, sabe? Ei, não é isso! Precisa de um conserto! Seja por isso! Ei, chega! Precisa examinar o carro! Examine! Agora é só pegar a chave tétrica, afogar as porcas sem travada, tirar fora as auruelas, aí é só acessar o monoblock e fazer o recuo da bateria. Aí pronto, só revestir o cabeçote com as pastilhas metoladas, lubrificar o reversível com as mangueiras das largas, lubrificar o bico do furico oval, acender as velas e ratimbum. Isso porque o motor é reacondicionado e passa por um momento de transição devido à lua em gêmeos. É só o que é o retorno. Agora, tudo original desfabricado. Para você, qual é a melhor parte? Ah, tá. Quando abre a cortina, tem lá 100 idiotas que pagaram o ingresso para te ver e você vai fazer eles rirem e vai trocar com eles, né? Essa é a magia, essa. Você dar uma piada, faz um texto e a pessoa cai para trás rindo. Então dá o tiro, né? Quando a plateia inteira ri junto para trás. É o tiro, né? A piada que funciona como um tiro. Então o grande prazer mesmo do ator, seja ele da comédia, do drama, o da farsa, é a plateia. A gente faz teatro para quem vem nos assistir, né? O teatro é da onde se vê, da onde se fala, então a pessoa vem para te ouvir. Para quem nasceu para isso, eu acho. É legal com a experiência, quando as pessoas passam pelo teatro de passagem, sente o lampejo, mas não é fisgado. Quem é fisgado, a gente sabe, a gente percebe. Quem, puta, esse cara foi fisgado, coitado. Vai ficar com a gente para sempre.